A melhor lente ultra grande angular para iniciantes. Lente Canon EF-S 10-18mm. Hoje, no canal dos Irmãos Mares. Olá pessoal, se você está chegando agora no canal dos Irmãos Mários, clica aqui para se inscrever. Falamos tudo sobre fotografia, filmagem, lives, tudo sobre o mundo do audiovisual. E hoje vamos falar sobre essa lente, a 10-18mm. Em primeiro lugar, o que significam esses números? Quando a gente fala o nome de uma lente, 10mm, 18mm, 50mm, estamos nos referindo à distância focal. Mas você não precisa entender nada de ótica, não. Não se preocupe. A única coisa que você precisa saber é que pelo nome da lente, você tem uma noção de qual é o ângulo de visão da sua lente. Quanto menor esse número em milímetros, maior é o seu ângulo de visão. Quando a gente fala em 10mm para uma câmera cropada iniciante, como a Canon SL3, T6, a gente está falando em 107 graus de ângulo de visão. Se você vai para 18mm, você vai para 74 graus de ângulo de visão. Ou seja, quanto maior esse número em milímetros, 10, 18, 35, 50mm, 100mm, quanto maior a milimetragem, você enxerga de mais longe. Eu vou mostrar agora na prática, vou montar essa lente aqui na minha Canon SL3. Se você tem uma câmera de entrada como a Canon SL3, SL2, T5i, T7i, você deve ter essa lente aqui, ó, 18-55mm, é a lente que vem no kit. Se você já usou essa lente, você sabe mais ou menos o ângulo de visão que ela tem. Também temos vídeo aqui no canal sobre ela. Talvez você nunca tenha tirado essa lente da sua câmera, e eu vou ensinar agora como que tira. Primeiro você tem que apertar esse botão aqui, ó, aperta esse botão, e enquanto você aperta, você com a outra mão, você desrosqueia a lente. Assim você tira a lente. Com cuidado, deixe em cima da superfície plana, pegue a outra lente, tire a tampa traseira. Você pode usar a mesma tampa traseira para fechar a 18-55. E antes de montar, deixa eu falar uma coisa muito importante. Essa é uma lente EFS. Lentes EFS são destinadas a câmeras com sensor crop. Câmeras como SL3, T5i, T7i, 70D, 80D, 90D, 7D. Essa lente não foi pensada para câmeras full frame DSLR. Então, nunca tente montar ela numa 5D, numa 1D, 6D. Essas câmeras, além de ser mais caras, elas não aceitam essas lentes para sensor cropado. Elas não aceitam lentes EFS. As câmeras full frame só aceitam lentes EF, não pode ter o S. Se você tentar colocar uma lente EFS numa câmera full frame, você pode estragar sua câmera. Então cuidado, essa lente foi feita para câmeras como essa aqui. Agora sim, eu vou montar. Percebam que ela tem um pontinho branco aqui, ó. Pontinho branco. Ela não tem pontinho vermelho. Lentes EF full frame tem pontinho vermelho, essa aqui não tem, só tem o pontinho branco. A sua câmera aceita lentes com pontinho branco e também com pontinho vermelho. Como essa lente é pontinho branco, então alinhe o pontinho branco com o pontinho branco e aí você consegue encaixar. Vamos lá, encaixou, entrou. Aí você tem que rosquear a lente até fazer esse clack. Fez o clack, aí sim está pronta para usar. Opa, ainda tem que tirar a tampa frontal. Aí com movimento de pinça e tira a tampa frontal. Aqui mostrando para vocês os bastidores da minha gravação. Eu tenho uma câmera montada num tripé, ali eu tenho um monitor, tem uma decoraçãozinha ali, improvisada, e eu fico sentado ali, ó, gravando para vocês. Ali eu tenho álcool, muito importante nos dias de hoje. Essa é a visão que eu tenho em 18mm, veja lá, tenho 18mm, é mais ou menos o ângulo de visão que eu tô gravando, um pouquinho mais fechado até. Esse é o 18mm. E agora eu vou girar o zoom para 10mm. 10mm, perceba como é um ângulo bem mais aberto. Até aparece ali a baguncinha atrás, meu computador. Então veja, ó, 10mm é um ultra grande angular, é um grande ângulo de visão. Consigo ver o computador, consigo ver tudo, ó, em 18mm. Vamos ver de novo, ó, 18mm. Eu vejo só o monitor e parte da plantinha. E 10mm, eu consigo ver a planta e até o meu notebook ali. 10mm, 18mm. 10mm é o ultra grande angular. Vocês viram o ângulo de visão que eu tenho com 10mm? É um ângulo bem aberto, você pode estar num lugar confinado, num lugar bem apertado, e mesmo assim você consegue pegar o ambiente inteiro. Para quem conhece as câmeras de ação como o GoPro, 10mm seria como a ultra grande angular da visão da GoPro. Ou celulares, câmera de celular, geralmente tem uma ultra grande angular dentro dele. E essa lente 10mm te dá esse ângulo de visão bem aberto, bem grande, para você usar principalmente
principalmente em ambientes apertados. E por isso, ela é muito utilizada para fotografia de arquitetura de interiores. Você também pode usar ela para dar uma impressão de grandiosidade ao local. Às vezes você está no local e quer fazer parecer que ele é grandioso, que ele é maior do que realmente parece. Então você usa uma lente como essa. Essa lente também fica muito boa quando montada num gimbal. Se você vai fazer um take em movimento, a grande angular amplifica esse movimento. Se você está fazendo takes de ambientação para mostrar o lugar, essa é a lente certa. Alguns dados técnicos dessa lente. Ela tem 7 cm de tamanho, pesa só 240 gramas, o elemento frontal é de 67 mm, o ângulo de visão é de 74 graus até 107 graus, e a distância mínima para ela conseguir focar é de 22 cm, ou seja, ela tem que estar no mínimo a 22 cm de distância do objeto para conseguir focar. Ela tem dois anéis, o primeiro que você gira é o zoom, então você está em 10 mm e vai para 18 mm. Esse segundo anel aqui é se você quiser fazer um foco manual. E aqui nessas chavinhas do lado que você seleciona. A primeira chavinha você seleciona o foco manual ou automático. E aqui embaixo você seleciona se você quer estabilização de imagem ou não. On ou off. A estabilização de imagem é muito importante, principalmente para filmagem. Quando a gente dá alguma tremidinha, às vezes está filmando na mão, se você der uma tremidinha, essa lente ela tem um conjunto dentro que é estabilização de imagem. Ela compensa algumas tremidas que você pode dar quando você estiver segurando e filmando na mão. Ela compensa e estabiliza a sua imagem. Então internamente dela, ela já tem essa inteligência, ela já dá uma compensada nessas tremidas. E com isso você tem uma imagem mais estabilizada. Eu recomendo, se você é iniciante, que você sempre deixe ligado tanto o foco automático quanto a estabilização de imagem. Essa lente você acha na faixa dos R$1.700. Não é uma lente tão barata assim para quem está iniciando na fotografia. Mas eu confesso que você não tem tantas opções de ultra grande angular para câmera crop Canon. Existem outras opções sim, como a Sigma 1020 ou a Canon 1022mm. Mas a Sigma eu não recomendo muito, que eu já tive problemas com ela. A ótica também é inferior à da Canon. E a Canon 1022 já fica um pouco mais pesado para quem está iniciando na fotografia, porque ela custa na faixa dos R$2.700 no Brasil. E é por essas e outras que eu sempre recomendo essa lente 1018mm para quem está iniciando na fotografia e quer uma lente ultra grande angular. Gostou dessa lente? Quer comprar ou alugar? Entre em lojinhadosmarios.com. Vendemos novos, usados, fazemos leasing e também alugamos equipamentos aqui para Curitiba e região, tudo para sua produção audiovisual. Eu vou ficando por aqui. Tchau!